Ok. Jesus. Olha agora o Eto. Alô, som? Alô, som? Som 2. Alô, som 2. Alô, som 2. Alô, som 2. Alô, som 2. Boa noite. Tá pegando? Comi não. Boa noite. Boa noite. São dois. Aqui tá ouvindo. Pronto. Vocês que estão em casa, câmera aberta, tá? Agora. Nem todo mundo me conhece não ainda aqui, né? Alguns são novos. Não, alguns são novos aqui. Ela, eu acho que nunca pagou, nem ela. Ela. Não, eu sou um anjo. É, Kailine. Wellington, Fernanda, Alane, Leivison, Denise, Felipe e Gabriela. Câmera aberta, tá? Câmera aberta. É, quem não abrir a câmera e não falar pelo menos o oi, infelizmente eu vou ter que dar falta, tá? Depois. É para ficar com a câmera aberta o tempo todo da aula, Estou com a câmera com problema, vou ter que mandar arrumar meu notebook. certo? Tem que fazer o quê? Tem que mandar arrumar o notebook, porque ele levou a queda, tá com o negócio da câmera quebrada. Isso. O som fica fechado, tá? Mas a câmera é aberta, tá certo? Tá bem. Gabriela. Eu. Abra a câmera. Foi isso que eu disse, professora. Eu estou com problema porque meu notebook está com problema na câmera. Eu vou ter que mandar consertar. Ah, tá certo. Arthur, abra a câmera. Felipe, abra a câmera. E Alaine, abra a câmera. Abro já, professora. Estou aqui no quarto, aí vou botar uma camisa e vou ali para a sala. A câmera vai ser o tempo aberta, tá? Felipe. É Felipe, sabe Filipês? O Filipês é. Vou falar para os que não me conhecem ainda. Prazer, eu sou Camila. É o sistema de aula híbrido. Como agora a gente tem esse maravilhoso sistema, né, que consegue ficar com a câmera, eles conseguem, vocês, né, porque um de outro vocês vão assistir online. Aquele que não abrir a câmera e não dizer oi, não participar da aula, infelizmente vai ter falta. Não é porque está em casa que vai assistir deitado em casa com pijama, né? E. Ô, meu amor, você bota sua farta, não é? Ô, meu bem. Ô, meu amor, não venha não, viu? Com onda. Problema é que não tu vai vestir a roupa suja. Toma um banho. Então, a câmera vai precisar ficar aberta. Caso não abra, tá? De vez em quando eu vou ficar no slide, mas de vez em quando eu vou olhar aqui e ver se realmente a câmera está aberta. Caso não esteja, no final das contas, depois. Ah, professora, não passei porque eu não tenho presença.
Problema seu. Tá? Por nota, a gente ainda resolve, faz uma recuperação, né? Mas por falta, infelizmente, não tem muito o que fazer, não. Tá certo? Já tem esse maravilhoso sistema de poder assistir em casa e não querer abrir uma câmera, nem participar da aula, aí também já é demais, né? Recado dado. Vou voltar pro outro, viu? Eu gosto. Primeiro, a Bíblia fala que a gente não pode jurar. Então, infelizmente, eu não tenho como jurar. Também não pode prometer. A Bíblia fala que não pode prometer. Mas aquilo que é bom para mim, talvez não seja bom para você. E aquilo que é bom para você, talvez não seja bom para mim. Exemplo, marido. Né? Se o marido da gente fosse bom e a mulher de cada um fosse bom para todo mundo, não ia dar certo, né? Ia ter mais do que bigamia aí no mundo, né? Então, aquilo que é bom para mim, não é bom para você. Sempre mais verde, né? Eu gosto. É bem rotativa. Como é rotativa? De duas em duas aulas, em uma aula, a gente vai fazer o seguinte. Tem matérias diferentes, tem assuntos diferentes. Hoje a gente vai começar com radiologia digital, depois a gente vai para medicina nuclear, depois a gente vai para ultrassom, depois a gente vai para radiologia veterinária. Não. Aí a gente junta 3, 4 slides e faz uma prova. Junta 2 slides, 3 slides e faz uma prova. E assim... Aí vai para ultrassom e assim a gente vai. Só que antes da gente começar essa matéria linda, maravilhosa, todos vocês têm caderno, todos vocês têm internet, todos vocês têm celular. Eu quero que vocês pesquisem para mim todos os tipos de modalidades radiológicas. Pesquisem, deixem no caderninho de vocês, tá bom? Agora. Eu só quero o nome, tá? Eu só quero o nome, tipo mamografia, tomografia, densitometria óssea, medicina nuclear, radiologia forense. Eu só quero o nome. Hã? Não tem internet, junta com um coleguinha que tem. Não. Os tipos de modalidades, as áreas que a gente pode trabalhar. Pronto, as áreas que se pode trabalhar na radiologia. Eu só quero o nome, tá? Só o nome. Eu vim mesmo. Essa matéria, as próximas matérias eu vou ser um pouco mais cri-cri. Porque são as matérias de peso, essa é de peso, mamografia de peso. Isso. Vocês de casa também, tá? Vocês de casa também. Rapaz. Alane, abra sua câmera, por favor. Felipe, tu tá aí, Felipe? Felipe. Junta com um coleguinha que tem uma internetzinha melhor. Todas as modalidades radiológicas. Todas as especialidades, as modalidades. Isso. Mamografia, tomografia, radiologia. Outra professora, forense, no caso, é só as modalidades. Isso, só as modalidades, só o nome mesmo. Não precisa, tipo, pesquisar cada uma, não, tá? É só o nome. Podem começar, vocês têm 20 minutinhos para isso. Faltam 15 para as 8. 8 e alguma coisinha. Rapaz, tem para mais 10. Eu só achei 8. Mas tem para mais de 10.
Cadê aquele branquinho, gordinho? Não, acho que é o Alexandre, já é meu senhor ele. Ele já começou e terminou. E ele se acha o quê? Novo? Se você é jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda, amanhã velho será, velho será, velho será. A menos que o coração sustente a juventude que nunca morrerá. Professora, é para passar essas modalidades para o caderno, né? É para deixar no caderno. Tá, ok. Qual o nome da sua matéria, professora? Modalidades radiológicas. Valeu. Ou fundamentos 2. Não, é modalidade só. Fundamentos 2 é equipamento. Professora, eu só achei 8 mesmo. Eu estou tentando ver se eu encontro além, mas o que eu achei que fosse foi comentado. Raio-X, mamografia, ressonância magnética, ultrassonografia, tomografia computadorizada, angiografia, densiometria óssea e medicina nuclear. Pronto. Só dá 8 aqui também. Sim, na parte médica, né? E nas outras partes. Radiologia forense, radiologia industrial, veterinária, odontológica. Tenho. Eu não tenho, não, eu tô brincando. Eu não tomo. Você já tinha assistido aula aqui nessa sala? De quê? Mas usando ela como laboratório, já? Boa noite, professora. Boa noite. Infelizmente, infelizmente eu não vou ter como ficar com a câmera aberta e nem com o microfone, só vou poder acompanhar, porque eu estou trabalhando. Por isso que eu não estava respondendo. Tá certo. Pode fechar a sua câmera. E o microfone pode ficar fechado também. Valeu. Mas eu estou por aqui. Tá certo. De vez em quando deu um oi. Viu? Quando eu puder, eu dou. Se eu for dar, eu dou. Tá certo. Esse menino tá assistindo aula? Nunca mais eu vi ele aqui. É porque eu sinto falta de vocês, aí eu quero vocês assim, perto tu emagrecer, o que salve, sim?
Aí não tome duas, não, tome só uma. É, mas essa faixa mesmo. Tu tem um bebê pequeno, né? Que abraço resguardo, foi? Por isso que tu é assim, minha zoadinha das ideias. A minha avó dizia que a pessoa fica meio zoada quando quebra o resguardo. Pronto, tá explicado. Hã? Tem. Mas doido só é doido quando acha um doido mais doido que ele. Ah, fez demais. Ei, cadê o... Descanto, mas... Cadê ele? Mas isso não é bullying, não, tá, minha gente? É só o jeito de identificar vocês. Você é sempre a zoadinha. Eu não fico com raiva se alguém me dizer que eu sou gorda, não. Se eu sou mesmo, eu vou fazer o quê? É a zoadinha das ideias, mas doida, doida não, né? Mas é a zoadinha. Alvoroçada é, né? É isso, terminaram? Tipo 2018, essas coisas assim. É, não vai. Vão vender inteira. Se ela tivesse velha, eles vendiam de manchada. Medicina nuclear, biologia industrial, sim. Radiologia odontológica, sim. Radiologia forense também. Maicon, como é que você está, Maicon? Tudo bem? Perguntei por você agora. Boa noite, tudo jóia? Boa noite. Perguntei, cadê o gordinho com nome diferente? Aí mandaram parar, sendo que eu estava cometendo bullying. Mas nada não, tudo jóia. Tá vendo? Ele não liga não, Rosana. Deixe das suas coisas. Tá jóia. Mike, tem uma atividadezinha para procurar todas as que vocês podem fazer em radiologia, tá? Deixar de caderno. Pode começar aí na sua casa. Ah, não está muito bom, não, a mensagem. O áudio está meio chato, acho que estou cortando.
Tá como se fosse batendo eu tô... com a câmera. Como é? O áudio fica como se fosse batendo no microfone ou cortando, não sei, fica um barulho. Um barulho? É. Melhorou? Melhorou. Para mim, melhorou. Oxe, um negócio nada, um pano. Nada. Aí pode começar, viu? Porque vocês vão ter que... Isso a gente vai ter que desenrolar hoje. Como é que é essa atividade? É para pesquisar as modalidades, as áreas que você pode trabalhar na radiologia. Todas as áreas. Agora só consigo pesquisar no telefone, porque eu estou com o computador hoje, ué, complicou. Pronto, aí você abre uma janelinha aí, fecha a câmera e abre uma janelinha e faça isso. Professor, eu encontrei. É para deixar no caderno. Tá, joia. Como é, Gabriela? É para ir dizendo os que eu achei, como é que vai fazer? Não, aí vocês... Daqui a pouco, peraí, viu? Certo. 9:30. Tá certo, meu amor. Pode sair. Bebejinha linda da mamãe. Da manhã não, é só a segunda aula, acho. Aí vem, essa aí entra na radiologia industrial também. Mas a radiação alimentar também entra. Pode colocar a parte. Pode colocar a parte. E você é jovem ainda, amanhã velho será, Essa tá agoniada aqui, ó, tá aperreada, pesquisando. A menos que o coração sustente a juventude. Por quê? No meu trabalho? Ah, porque essa daqui é do cabelinho encaixadinho, né, Maguinha? Que ela, mas ela apresenta muito bem. Mas ela apresenta muito bem. É. Ela é desenrolada. Não, nessa matéria não vai ter trabalho, tipo, apresentado. Nessa daqui vai ser debate. Hã? A dois. Só tá zama, ele cortou o cabo. Tu tentou fazer uma listinha aqui, foi? Faço mais não, minha coisa de maloqueiro. Ou ficou, porque ficou assim, tu faz, pareceu o raio do flash. Professora, é para pesquisar sobre? As modalidades radiológicas, as áreas que você pode trabalhar na radiologia. A dele é o flash do raio, o raio do flash. Deixa eu ver aqui, tem um caderno grosso aqui. Deu uma folha. Duas. Ah, a chamada vai ser daqui a pouco. Roia, tu já tá aí? Quero não, meu amor. Sim. É.
Pera. É porque, assim, eu não compro muita coisa, assim, de cosméticos, porque eu não sei o que é que acontece com o povo, que todo aniversário meu me dão hidratante. O presente que o povo me dá hidratante é perfume. E maquiagem eu não gosto, acho que eu ando fedendo, né? Só pode, mas tudo bem. É. E eu tenho alergia a muito perfume. Aí não é todo dia, não, que eu uso, entendeu? Nem hidratante, eu sinto muito... Fico com ânsia. Tem perfume que eu tenho que ter uns 4 anos lá. Eu acho que presta. Eu boto na roupa. Um perfume que a minha avózinha me deu, eu vou jogar no maté. A minha avózinha me deu. Minha avózinha já morreu. Eu não. De vez em quando eu cheiro para sentir o cheirinho dela. Aqui não presta, nunca morri até hoje, vou morrer mais não. Eu boto na roupa. Terminaram? Não. Não, é para ficar no caderno. Vamos lá. Vão ter 2 etapas. Vão ter 2 etapas. Olhem só como vai ser o sistema de notas. 2 provas. E 2 trabalhos. Só que esses trabalhos vão ser divididos. As provas vão ser de 10, valendo 10 as provas, 10. Os 2 trabalhos vão valer 10, só que vai meio que juntar. O trabalho, um vai valer de 5 pontinhos, e os outros 2 vão valer 2,5 cada um. Debates. Olha só. Esses 2 trabalhos aqui vai valer 10, tá? A nota do trabalho vai valer 10. E a gente vai somar 5 do trabalho com 2,5 do debate, com mais 2,5 do debate. Depois vai juntar esses e vai fazer uma soma de 10. Depois a gente vai pegar esses 10zinhos do trabalho aqui e vai juntar com as notinhas da prova e dividir. Entenderam? E como cabruga, vou colocar no sistema uma pessoa que ficar com 30. Que, na verdade, nem vai ser 40, né? Vai, no final vai dar 30 pontos. Correto? No final das contas, vai dar 40 pontos. Eita, 30 pontos. Vai. É a Rosana me doidando aqui. Vocês pesquisaram a área radiológica, não pesquisaram? 2 minutinhos para vocês escolherem uma. Escolham uma. A que mais chamou a atenção de vocês? Cara, eu quero muito trabalhar na radiologia forense. Porque é legal. Quando vocês escolheram um curso de radiologia, com certeza vocês já têm alguma coisa que chama mais a atenção de vocês, né? Tipo, eu sempre quis trabalhar nessa área aqui. Tipo, essa área é legal, essa área não é? Ainda não? A única coisa que eu olhei foi o dinheiro. Escolheram uma? Escolheram? Pronto. Vai passar uma folhinha aqui e vocês vão colocar o nome de vocês e do lado a área que vocês escolheram.
É uma enquete, uma pesquisa que eu estou fazendo. E vocês que estão em casa, vocês vão mandar no grupo e depois o Flávio me manda, tá, Flávio? Você tira um printzinho e me manda, todo mundo. Mandar a foto do caderno, professor? Mas vai ter que ser escolhido hoje. O resto fica no caderno. É para mandar o quê para o Flávio? Como é? É para mandar o quê para o Flávio? Aqui, a área que você escolheu. Ah, tudo relacionado a ela? Não. Só o nome da área, mulher. Tá, ah, tá bom. Radioterapia. Porque vocês pesquisou direito? Radioterapia. Radioterapia é uma área. Bota aí. Angiografia é um, não, é um exame. J. Jamerson, não é para apagar, é para escrever outro por cima. É que eu tô com essa mania, quando eu tô feliz eu faço a dancinha agora. Não é? No dia da prova eu já disse, eu tenho dupla personalidade. Não, menina, eu vou vir boa. Vou vir aqui, ó. Vou trazer a minha Camila porra louca. Agora também se preparem. Se as outras matérias eram ruins, essa vai ser um pouco pior. É, não, essa matéria é de boa. Quem tá chata? Por quê, Flávio? Volte! Eu não entendi essa. Mulher, porque ele tá vendo que o ciclo tá se fechando. Se ele não prestar atenção, ele se lasca. Ele veio para estudar, mulher. Você tá muito sensível. Misericórdia. Eu já sei dessa parte. Roubará onde a tua moto? Esse daqui é novato. Ela é. Ela... É para escrever o quê para o Flávio? Uma área que você escolheu. A área que você escolheu. É raio-x. Pronto. O raio-x convencional. Positivo, pretendo atuar na área de traumas, principalmente lá na UER. Essa é a minha vontade. Porque lá eu vou aprender a anatomia completa. Ele falou agora que nem policial. Vai fazer o concurso? Não. Ele não escuta, não. E ele puxa, é? O cara é meu vizinho, velho. Tá na mesma rua que eu. Ele tem filho, tem família, tem tudo.
Mas você tem seguro. Imagine se você tem roubado sua moto e você nem seguro tiver. Sim, mulher, mas pense no lado positivo. Tudo que acontece de ruim na vida da gente é para melhorar. Roubar a velha para vir uma nova. É. Ó, meu guarda-roupa quebrou. Eu chorei uma semana, esculhambei meu marido. Foi ele que quebrou, que o bichinho já tava velho e foi mudar. Mas depois eu comprei. Legal, tá vendo? Deu pra e eu fiz quase um close. Fiz um guarda-roupa só pedir. Tá sem porta, tá sem porta. Porque as portas é cara, mas é a moda. Não, fica não com poeira, não. Fica não com poeira. Minha casa quase não tem poeira. Mas ficou tipo um closet, hein? Só que não bota uma porta, senão deixa a gente ficar. Tudo que tem na vida da gente pra melhorar. É provando saber se você tem pouco mesmo de aguentar os trancos. É. Professora, ajeita aí o teu microfone, tá fazendo muito barulho aqui. Sim, meu Deus do céu. Melhorou? Melhorou. Quando a folha chegar, eu... Já vai aonde, hein? Os caras já... Flávio? A Maria que demora de escolher um. Aqui eu entendo que não é que tá indo de lugar em lugar, né? Sua tia sofreu alguma coisa? Não. Graças a Deus, olha aí. Se for o seguro... Alguém fala tutor, colocar aqui. Agora deixa eu fazer aqui uma. Flávio, manda aí. Todo mundo já mandou. Se não mandou, manda agora. Flávio, me manda aí, por favor. Não, eu não ia ficar lá de novo.
Flávio? Não, eu deixei lá. Como? Vai, isso aqui vai. Tá sentindo? Se quiser ir para casa, pode ir. Não é hoje, não. Aqui eu só vou passar. Professora, tem que mandar para o Flávio, é? Tirar foto aqui e mandar para ele. Isso. Não. Você só vai mandar a que você escolheu. Só vai mandar uma que você escolheu, tipo a área que você almeja trabalhar. Ah, eu entendi agora. Então só escrever e mandar para ele, né? Digitar normal. Você, o Wellington. Qual é o nome dele? Michael. É... convencional, né? Raio-x convencional, né? Isso, positivo. É, eu vou confirmar aqui. Vocês não vão dizer, tá ok. Se algum estiver errado, aí vocês me diz, tá? Bruno, ultrassom, ultrassonografia. Sanderson, ressonância. Vanessa, ultrassonografia. Joelda, ultrassonografia. É Joelda? Não é. Carlos, odontológica, radiologia odontológica. Eduardo, tomografia. Flávio, tomografia. Tamires, ressonância. Amanda, mamografia. J. Jamerson, radiologia odontológica. A Micheline, tomografia. O Igor, odontológica. A Mirelle, mamografia. Rosana, mamografia. Fernanda, radioterapia. Gabriela, radiologia forense. Denise, denso. Cailane, denso. Arthur, convencional. E Michael, convencional. No caso, raio-x convencional. Esta listinha aqui, uma vez escolhido, já era, tá? Lembram aqueles 5 pontinhos que eu falei? Vocês vão me fazer uma pesquisa do que vocês escolheram. Cada um vai ser diferente, né? Algumas pessoas são iguais, mas cada um vai ser diferente. E vocês vão fazer um trabalho. Agora eu quero o trabalho. Tá? Estilo TCC. Vocês vão me dizer... Professora, então vai ser trabalho escrito e apresentação, é isso? Não vai ter apresentação. É só o trabalho escrito. Tá? Eu falo estilo TCC porque eu quero com todas as normas, todo bonitinho, com seu nome, com capa, com contracapa. Não precisa imprimir, porque a gente não vai gastar folha, a gente não pode poluir o ambiente. Vocês vão mandar no e-mail, tá? Caso durante, vocês vão ter essa matéria todinha para fazer.
Tá, tá bem. Vocês vão me entregar no final da matéria. Ah, tá certo. Hã? Pode. Aí o trabalho vai valer os 5 pontos, correto? Tá. Esse trabalho vai valer os 5 pontos que vocês vão me entregar, certo? Mas vocês entreguem antes, vocês só me avisam, professora, eu mandei o trabalho tal dia. Porque, tipo, no dia, eu vou dar um dia. Exemplo, a matéria está faltando 2 dias, está faltando 1 semana para acabar. Aí eu vou dizer, minha gente, eu quero o trabalho. Aí se você mandou logo no começo, pode ser que eu não ache. Aí você provavelmente vai ter que remandar ele. Eu acho melhor qualquer coisa, deixa pronto e só manda na hora certa, tá? Qualquer dúvida, eu vou estar aqui, né, para orientar vocês, mas eu quero o trabalho, tá? Nada de plágio. Quero com o nome, a escrita de vocês, certo? Quero que vocês, né? Não, digitado sim, mas eu tô falando assim de plágio, porque às vezes o povo só copia e cola, né? Isso. Então eu quero... Não, eu quero o trabalho. Eu quero um trabalho. Vai valer 5 pontos esse trabalho e eu quero ele, o trabalho. Entenderam? Pronto. Agora vamos dividir... Dale! São quantos alunos aqui? Agora tem 20 e poucos, né? Já tem quase 30. Da letra A até a letra... Tem muita gente aqui com o nome A, né? Não. Da letra A até a letra... Da letra A até a letra F vai ser um grupo. Da letra F em diante, né, no caso FG, de G para frente, vai ser outro grupo. Tá? Então, se o seu nome é até a letra F, você está em um grupo. Você vai estar no grupo 1. Se é para frente... Não está dando para ouvir nada, o áudio está cortando. Como é? Voltou agora. Não estava dando para ouvir, não, o áudio. Aí eu não posso fazer nada. Por favor. Está ouvindo agora? Agora estou. Hã? Está ouvindo? Oi, agora não estou. Vai escolher o grupo. Por que não vai escolher o grupo? Porque fica muito cômodo. Aí o que é que acontece? Os que gostam de estudar, os que sabem que o coleguinha vai trabalhar, se juntam, aí fica. Como só vão ser 2 grupos para os 2 debates, tipo, vai ser infinito, até a gente acabar essa matéria. Aí fica um grupo muito bom e o outro grupo meieiro. Professora, com licença. Eu posso falar em relação à questão do debate? Pode. Professora, é o seguinte, eu acho que a senhora não deveria escolher, deveria deixar por afinidade, porque é o seguinte, se tem um grupo que vai ser meio meia boca, digamos assim, é porque é interesse deles, então a gente não tem nada a ver. Então eu acho que deveria ser por afinidade. Quem quiser estudar e se dedicar para fazer um bom trabalho, se destacar no debate, que estude. E não os que são mais fortes ou que se dedicam, levar os outros nas costas, porque quanto mais os que forem mais fracos ou mais acomodados ficarem com os outros que estudam, é que vão se acomodar. Não. Eu deveria deixar que cada um escolhesse os grupos por afinidade. Isso é individual. Se por alguma razão... Não está dando para entender, não. Está cortando de novo. Né? A foto do debate, ela vai ter até um certo ponto. Depois, mas não. Esse coleguinha aqui não fez. Uma pessoa. Ele não fez nada.
a pessoa não vai o quê? Não. Agora, se eu fizer... Professor, o áudio não está muito bom, não. Está cortando tudo. Como? O áudio está cortando. Se eu fizer por afinidade, às vezes... um bom trabalho também o grupo tá dando para entender mais nada. Menos, aí eu remanejo algumas pessoas. Vai ficar, né? Pronto. Quem tem o W, por exemplo, vai ficar lá no final, né? Vai ser tudo mesmo. A questão é essa, tá certo, Gabriela? Eu sei que você é uma pessoa esforçada, mas infelizmente vai ser assim. Se vocês verem que... Ficou bastante, não deu para entender muito não. Eu só quis dizer assim, questão de afinidade por isso, porque a senhora sabe que sempre que tem um grupo que às vezes alguns esforçam mais, às vezes tem alguém que é mais relaxado e quer pegar carona, né? É. Eu não vou assim, tá dizendo quem fez ou não fez trabalho. Mas aí o relaxado que vai pegar carona no dia vai, né, ter que se desenrolar. E se chegar para mim e dizer, professora, ele não fez nada. Ou ela não fez nada. Tem que pegar. Então, ele não fez nada ou ela não fez nada. Aí, o que é que acontece? Vai sair do grupo. Porque se eu colocar todo mundo... Nenhum, vai ficar sem nota. Porque se eu colocar todo mundo... Ah, é por afinidade. Eu já sei como é. São anos dando aula e eu já sei como é o esquema. Aí todo mundo que sabe, eita, fulano é bom, vem, ciclano é bom, vem, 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 vem. Aí o que é que acontece? Vai ficar o outro grupo desfalcado. Não é nem porque eles não têm o interesse em estudar. É porque realmente as pessoas são diferentes. É. Aí quem não quiser qualquer coisa, ah, não, me recuso. Vou trabalhar para o outro grupo. O que é que faz? Não faz o trabalho, fica só com os outros 25 pontos e meto para estudar para a prova para quando a gente dividir e ficar com a média boa. Entenderam? Estamos kits, estamos reservados. Pronto. Aí agora eu vou colocar os dois temas do trabalho, porque eu já faço assim. Porque quando eu disser assim, o debate é na próxima semana. Vocês já vão ter que ter feito alguma coisinha. O primeiro grupo, o primeiro da... Tá mudo aqui, só eu que não estou ouvindo. Aqui também tá mudo. Esse microfone aí, esse equipamento de áudio aí tá bichado.
É, realmente tá dando, não pode escutar nada, não. Acho que caiu de vez. Alguém levanta? E aí, César, beleza? Tudo jóia? Você é meu brother. Ei, meu rei, valeu, é nóis. Vamos estudar mais, hein? Porque os pessoal estão achando que nós somos meia boca. É uma doideira, né? Professor, esse povo, o nome foi Michael. Alô, som? Vocês estão me ouvindo? Infelizmente, eu não citei nome de ninguém. É até antiético. Não, Marco, eu perguntei se a professora tinha citado algum nome, porque você falou que estavam aí, não sei que grupo meia boca, aí eu perguntei porque eu posso ter perdido algum pedaço do áudio. Não, não, falei não, nada não. Não, a professora, se tinha sido ela que tinha falado o que você falou aí do grupo, aí eu fiquei na dúvida, porque o áudio está Não, cortando, mas não, eu não sei se é só falou. comigo. Vai, vamos ver. Vocês estão me ouvindo? Sim, Agora professor, estou. estamos. Voltou, professora. Se vocês pararem de falar, todo mundo talvez dê para me ouvir. E lembre-se que o que vocês falam aqui dá para falar aqui, dá para ouvir aqui na sala. Estão me ouvindo? Estão. Sim, agora Me estamos. pararam? Ah, então tá certo. Lembre-se que o áudio que vocês estão falando dá para ouvir aqui na sala. Então, por Sim. favor, se contenham e deixem para falar, reclamar depois. Tá bom? Vou ficar assim, tá com a porra que não vou ouvir agora. O primeiro grupo vai falar sobre radiologia forense. O segundo grupo vai falar sobre radiologia industrial, certo? E vocês vão debater. Cada um vai defender, o seu assunto. Não, vocês não precisam saber do assunto do outro. Vocês só vão saber do assunto de vocês. Não. Não vai precisar saber do assunto do outro, tá? Eu vou fazer uma perguntinha. Grupo 1, qual é a área que vocês trabalham? Aí, o grupo 1 vai falar. Trabalhamos com radiologia forense. Na radiologia forense, a gente estuda isso, isso. Grupo 2, qual é a área que vocês trabalham? Aí ele vai falar. Radiologia industrial. Na radiologia industrial, a gente faz isso. Vou fazendo outras perguntas. E vocês vão debater. No final das contas, vocês vão dizer: isso aí, o que vocês estão falando, se ligam? A radiologia industrial e a radiologia forense têm a ver uma com a outra? Vocês vão debater. Depois que passar o debate, aí vocês vão trocar as pesquisas. Entenderam? Depois que passar o debate. Mas vai ser um meio que debatendo e defendendo a sua, puxando sardinha para o seu lado. Esse vai ser o tema do primeiro debate. Segundo debate: hemodinâmica e fluoroscopia. A hemodinâmica vai ser do primeiro grupo e fluoroscopia do segundo grupo. Anotem aí, tá? Porque depois até eu esqueço. De quem ficou com quem? Fluoroscopia. Entenderam? O primeiro é radiologia industrial e radiologia forense. Hemodinâmica. Pronto. Então, esse vai ser os dois debates. A única coisa que eu vou fazer quando sair daqui é ver qual vai ser até a letra certinha. Hã?
Se eu o quê? Não, aí eu vou dividir quando chegar lá embaixo, que eu tiver com a lista certinha, para ficar bem certinho. Isso, hoje, ainda hoje. Tá? Mas os temas vão ser esses. Grupo 1 vai ficar com radiologia forense, grupo 2 com industrial. Não, não, mas geralmente no debate eu digo assim, ó, semana que vem é o debate. Então já vão se preparando, pesquisando, tá? Eu não quero nada escrito, não. Tipo assim, vocês podem me mandar, me mandem por e-mail, que eu mesmo vou imprimir. Aí me manda. Não precisa ir em ordem, nem muito bonitinho, não, tá? O debate não precisa estar em ordem, nem seguindo todas as normas, nem nada, não. Tá? Aliás, eu não quero nada escrito, não, do debate. Só estudar. Aí, o que é que vai acontecer? O debate, ele vai ter a nota individual, que vai ser um ponto. Os outros 1,5 vai ser coletivo. Tá? Então, se... Isso, se ajudem. Porque se o seu coleguinha... Olhem como é que tá. Dividam os que vocês pesquisaram. Ah, eu achei isso aqui é legal, estudem isso. Porque se o seu coleguinha, assim, no dia, tipo assim... E lembrem-se, eu olho tudo, eu conto tudo. Desde a organização, da preservação, até as perguntas. Tá? Façam como no outro trabalho que teve nele que perdeu o ponto porque não estava bonitinho. Então, enquanto um colega estiver respondendo, o outro vai... Não. Chegou a sua vez de falar, fale. Hã? É, faça isso. Eu vou apoiar. Eu vou ser a primeira a dar. Já estou querendo... De novo, professora, está cortando o áudio. Aí, minha gente. É, vamos lá. Agora vai ser massa.
Alô? Alô? Agora voltou. Era lá. Era lá. Foi quando você mexeu lá. Meu? Alô, som? Oi. Eu vi essa chiadeira, ué. Por que tá essa chiadeira toda? Ó, oh, mas aí quando eu falo, tipo. Tá dando tchau aqui? Na câmera? Alô, som? Tá o microfone sim, que tá dando pra ouvir aqui no do Wellington? Cadê? Bonita, então. Você chegou cedo para a mãe, para. E ele nem entrou ainda, ó, nem tá ele lá.
Na câmera aqui. Parece. Ele está aqui, ó, ó, ó. Ele entrou, foi de Miguel. O mal do sabido é achar que todo mundo é besta. Então, vamos lá. É impossível a gente falar de radiologia digital sem que vocês vejam a convencional. Vocês estão conseguindo ver? Esse daqui, né, é um raio-x convencional. Raio-x ainda, né, do tempo do ronco. Impresso, revelado, com a manual ainda, não bem manual, mas que dá tipo essa daqui, ó. Quando a gente fala de radiologia de raio-x convencional, a gente fala dessa processadora aqui, ó. Quem quiser pode vir ver aqui de perto. Ave Mari, todo mundo. Como é que funciona essa processadora aqui? Existem três tanques nela, tá? Já tiveram revelação, foi? Pronto. O manual...
Você que agora foi, foi. É, já o digital, ele fica bem mais nítido. Ó, a diferença aqui é o mesmo membro, né? São as mãos. E no digital a gente consegue ver bem melhor todas as falanges, tudo bonitinho. Bora lá, bora voltar para o... Vamos voltar para o outro. Tocou na mesa, já era. Olha aí quem está com... Continua? Olha isso, continua. É porque está com mau contato aqui. Nos últimos anos, o avanço científico e tecnológico tem sido marcante na radiologia. As imagens radiográficas passaram a ser visualizadas em computadores, não necessitando de filme, do filme radiográfico. Tá? O que é que acontece muito hoje na radiologia? As imagens, elas deixaram da necessidade da impressão. Elas deixaram a necessidade da impressão. Tá? Dessa parte aqui. Impressa. Dessa partezinha aqui impressa. Aqui no nosso país, não é tão... Não é uma realidade tão grande, porque a maioria dos lugares que fazem radiologia, né, que fazem raio-x de imagem, o que é que acontece? Faz exame de imagem, o que é que acontece? Se o paciente receber um exame no computador, num CD ou num pendrive, ou mandado por imagem no WhatsApp, nem sempre o médico vai conseguir visualizar, né? Ou então nem sempre o médico vai, o paciente também vai ter condição de imprimir aquele exame, né? Como acontece muito, os laboratórios hoje em dia mesmo mandam muito pelo WhatsApp, né? Você, pelo WhatsApp, né, no e-mail, origem, código, você acessa lá e vai estar lá todo o seu exame. Só que, para um paciente particular, beleza, porque teoricamente ele vai também levar para um médico que também vai ter acesso. Mas para alguns pacientes, infelizmente, não dá. Tá? Por quê? Um paciente que vai mostrar para um médico no posto de saúde, por exemplo. Por mais que celular seja uma coisa que, tipo, ah, todo mundo tem. Certo, todo mundo tem, mas todo mundo tem um celular digital? Não. Aí, hoje em dia, a grande maioria tem um celular digital. Essa grande maioria desses celulares digitais são celulares teoricamente bons e deixam para o doutor imprimir a imagem, doutor escanear e tal? Não. Alguns médicos, quando pegam o laudo do exame, eles têm, tipo, querem o laudo mesmo, né? Além de pegar a película... Além de pegar a película propriamente dita, ele quer o laudo, porque ele não entende. Se for um clínico, ou principalmente um clínico, ele não vai entender muito bem o raio-x, ele vai ter uma noção. Ele vai ter uma noção, mas o entendimento, ele não vai ter. Já um médico especialista, ele nem vai ligar muito para o laudo. Tipo, ele vai sim pegar o laudo, vai comparar, né? Onde ele vai ser só ali mais uma afirmação para ele. Tipo, vai ter... Não, realmente, o que eu estou dizendo aqui, ele também disse, ou vice-versa. Tá? Mas o médico especialista, ele quer a imagem. O médico especialista, ele quer a imagem. Tipo, um neuro. O neuro, ele precisa da imagem da tomografia.
porque além do laudo, ele vai também olhar a imagem. Porque vai que, por algum motivo, o radiologista deixou passar alguma coisa. Ele entende. Ele entende do que ele está falando. Um especialista, ele entende, ele vai entender a imagem que ele está vendo. Às vezes, até melhor do que o radiologista. O radiologista, ele vê, né, lauda toda a partezinha do corpo. E um neuro, ou um ortopedista, ele está só naquilo, está só na coluna, está só nos ossos, está só vendo óssea. O neuro está só na parte do crânio. Então, muitas vezes, eles entendem até mais do que o radiologista. Então, ele vai precisar da película. Ele vai precisar da imagem do exame. E nem sempre ele vai estar no belo consultório dele. Às vezes, ele vai estar, né, na rede do SUS, que não vai ter um computador para ele lá, não. Vai ter só um birô, um pedaço de papel, uma caneta, né? Um esteto, as coisinhas mesmo que eles mesmos levam muitas vezes. Então, o raio-x digital, ele está sendo muito mais... Ele, hoje em dia, graças a Deus, ele é bem usado, mas mesmo assim, ele é impresso. Tá? Mas mesmo assim, ele é impresso. Lógico, eu estou falando da nossa realidade, tá? Nos Estados Unidos, em países de primeiro mundo, ou até mesmo tipo em São Paulo, Rio, essas coisas assim, que a realidade, dependendo do que a realidade é outra, aí eles mandam por outros lugares, tá? Até mesmo o Podicom mesmo tem um sistema dos próprios médicos, que é um sistema que já foi criado para eles trocarem imagens mesmo entre eles. E também tem a questão também da necessidade do laudo, né? Da impressão do laudo. E sem falar que os exames, tanto o exame como o laudo, é um documento. Os exames de imagem são um documento que o paciente vai usar agora, né, para o que ele está precisando, mas que também ele pode precisar no futuro. Quantas e quantas pessoas não precisam de exames antigos para fazer da entrada no INSS, da entrada numa aposentadoria, alguma coisa assim, né? Quantos e quantos? Então, vamos lá. Existem dois métodos que resultam em uma imagem processada por um computador: radiografia digitalizada e radiografia digital. Tá? Depois dessa digital, dentro da digital, ainda tem outros dois métodos. Mas vamos lá começar. Qual é a diferença da radiografia digital para uma radiografia digitalizada? A radiografia digital é essa daqui, ó. Ela já veio impressa, bonitinha, digitalmente. Ela foi para o computador e depois que ela foi para o computador, ela veio para cá. Seja ela de forma direta ou indireta. Primeiro ela teve que ir para o computador, para depois a imagem vir para cá. Ela foi processada por um CR, ela foi processada digitalmente, por meios que já são digitais, por meios que já são modernos. Tá? E a radiografia digitalizada? A radiografia digitalizada é essa imagem aqui, uma imagem convencional que foi, processada de forma convencional, seja ele no processamento ou manual. Olá, alguém? Coloque na câmera, por favor. Na câmera. Aqui ela é uma radiografia o quê? Convencional. Aí eu chego aqui,
Armaria. Não é só para mostrar mesmo. Tira uma foto dela e ela passou a ser uma imagem digitalizada. Ela foi impressa digitalmente? Não. Mas ela se tornou uma imagem digitalizada. Tá? É a mesma coisa eu tirar foto dessa cadeira, ela está aqui. Mas se eu tirar uma foto dela, ela também vai ficar digitalizada, porque ela vai vir com a fotozinha para cá. Tá? Então, essa imagem aqui, convencional, tá? Essa imagem aqui, convencional, se tornou uma imagem digitalizada só pelo simples fato de eu ir lá e tirar uma fotozinha dela. E ela está no computador, no smartphone. Outra coisa. Uma coisa que eu vou... A forma de fazer não muda em nenhum dos métodos, tá, minha gente? Tanto é que tá ali, o posicionamento das mãos e é o mesmo posicionamento. A única diferença é que vai mudar é a... É, a única diferença é que vai mudar a imagem, porque uma vai estar mais, uma tá mais bonita, né? Uma tá mais nítida. Vai lá, vai com Deus. Uma tá mais bonita, né? Uma tá mais nítida e a outra tá um pouco mais feinha, né? A diferença é essa. Mas que vai o método, tá? A técnica para se fazer não muda, tá? Vai mudar só a questão de técnica de KVMS, mas que agora não é com vocês. Vamos por partes. Então, a técnica para se fazer, ela não vai mudar. Aqui a gente está falando só de revelação, tá? De como a gente vai visualizar essa imagem. Porque a gente precisa fazer, e de uma forma ou de outra, ou convencional ou digital, a gente vai precisar visualizar. Porque se a gente não visualizar, qual vai ser, o que é que a gente vai ter efeito? Nada. Né? Se você pega uma imagem. Espera aí, viu? Se você pega uma imagem e ela fica assim, o que foi que você fez? Nada. Você está visualizando aqui a imagem. A gente só consegue ver aqui o dia, a numeração, né, o código do paciente, mas a gente não consegue visualizar a imagem, porque ficou tudo preto. Então, se você não visualizar a imagem, que vai ser o método final de todo o exame, independente da forma que seja feito, independente da forma que seja revelado, independente de qual forma for, o objetivo final é a visualização dele. É você visualizar e ver se está laudível ou não. Se o médico vai conseguir laudar ou não. Se você faz um exame e na visualização, tanto sua quanto para que você vai mandar, tiver assim, o que foi que você fez? Nada. E vai todo preto, tá? Para vocês que estão em casa. Então, quando a gente faz um exame, o objetivo dele é a visualização, tá? O que é que vocês vão aprender aqui? No curso, no geral, vocês vão aprender a fazer o exame e mandar ele ok para o médico laudar e ver o que o paciente tem. Mas a etapa de vocês é a visualização legal. A etapa de vocês é vocês mandarem o paciente
com o exame laudível. Mandar o exame, a imagem para visualização do médico laudível. Se você não mandar ele laudível, você não fez nada. Porque o médico não vai conseguir ler o exame. O médico vai dizer, o que é isso aqui, que eu não estou lendo esse exame. Né? Porque a gente, ele se refere à lei mesmo. Tipo, faz a leitura do exame. Então, vocês estão entendendo o que eu estou explicando? Eu estou querendo chegar? Certo. A radiologia digitalizada inicia com uma radiografia, que a imagem é capturada, tá? Uma radiografia convencional, lógico, que a imagem é capturada por uma câmera de vídeo ou scanner. Ou seja, ou uma câmera ou uma escaneadora, né? Da impressora. Ou um scanner. E uma imagem radiográfica análoga, ou seja, analógica, arcaica, é formada e convertida em uma imagem digital. Vocês que estão em casa, vocês estão conseguindo entender? Só um pouco, mas está cortando ainda. É, depende do áudio. Quando a gente consegue ouvir, algumas partes sim, mas seria melhor para acompanhar o material. Essa aula lembra um pouco daquela aula do professor Enio. Eu não vou ter como mandar esse material para vocês hoje, mas acho que na próxima semana eu já mando tudo, tá? Mandar logo tudo de uma vez. A radiografia digital se refere a uma radiografia feita com uso de placa de imagem substituindo o filme, tá? Aí, quando a gente vai para a radiografia digital, a gente tem duas etapas. A radiografia digital direta e a radiografia digital indireta. Como é a radiografia digital direta? É aquela radiografia que daqui da mesa do raio-x, dessa mesa aqui, não dessa, né? Lógico, de uma bem mais... bem mais moderna, de uma radiografia daqui, a imagem vai direto para o computador, tá? A radiografia digital direta, a imagem sai da mesa de comando, a imagem sai da mesa, tá? E vai direto para o computador. Ela sai daqui e vai para o computador direto. E lá no computador, a gente vai fazer a visualização da imagem. Aí de lá, a gente vai fotografar, dar um cortezinho, deixar a imagem mais bonita, arrumar, né? A imagem para poder mandar e para poder imprimir. A imagem sai daqui para o computador. Você já vai estar visualizando. A digital indireta, tá? A imagem vai sair daqui. Vai vir para um chassi. Chassi? Vocês já tinham visto um chassi? A imagem vai vir para um chassi digital, tá? Esse daqui é convencional, mas a imagem vai vir para um chassi digital. Você vai pegar essa imagem, tirou, vai colocar ela no CR, tá? Vai pegar o chassi digital, vai colocar ele no CR, ou independente de qual seja o CR, vai colocar ele numa processadora. O CR vai fazer a leitura da imagem. Vai mandar para o computador e depois vai apagar e deixar ele branco novamente. Tá? Deixar ele para que a gente possa usar de novo. É tipo uma lousa mágica. Sabe aquela lousa mágica que acho que toda criança deve ter tido um dia? Sabe aquelas lousinhas mágicas? É a mesma coisa. Você escreve e depois você vai lá, né? E apaga e ela fica no mesmo jeito. Aqui a gente precisa fazer a
tirar o filme para poder colocar outro. Quando a gente faz esse processo de tirar o filme e coloca um limpo, está também dizendo que ele já está pronto para ser batido de novo, né? Está pronto para capturar outra imagem. A diferença é que um você coloca aqui, e o outro você tem que trocar aqui. Desde que no convencional bateu, já era. Se ficou errado, já era. Você vai ter que repetir o exame. Já no digital, você pode, vamos supor, se ficou muito grande ou muito pequeno, aí você vai arrumar a imagem, né? Deixar ela bonitinha. Tá? Você consegue clarear, escurecer, não muito, porque também não faz milagre, né? Se você não usou uma técnica legal, se você não fez não fez o exame, tem que fazer também, não vai adiantar bulhufas nenhuma. Vocês estão entendendo? Ficaram tão sérios. Ó. Tá vendo? Os computadores utilizam o chamado sistema binário, tá? Com dois números, de 1 ou de 0. Essa parte de explicar a partezinha do computador é meio complicadozinho para mim, porque, pelo amor de Deus, eu não entendo muito, não. Mas é só para vocês entenderem que o computador ele usa um sistema binário entre 1 e 0, tá? O que a gente vê, né, aqui tem todo um programa, como é? Programação mesmo. Tem toda uma programação, tem todo um programa que para poder mandar a imagem para a gente. Quando o pessoal do sistema, o pessoal os engenheiros da computação vão olhar, eles vão olhar de outro jeito, né? Vão para outra parte. É tipo, o computador manda para a gente, né, para a gente visualizar, e eles entendem de outra forma. Eles entendem num sistemazinho binário. Eles só entendem números, na verdade. Interruptores ligado ou desligado. E cada uma dessas unidades informativas são chamadas de bit. Ao interruptor com suas duas posições, podem ser acrescentados mais interruptores. Segundo a necessidade, assim forma várias posições. Por exemplo, 28, que é igual a 256 posições. Tipo, desse sistema binário, eles não ficam só em 1 e 0, 1 e 0, 1 e 0, até porque se ficar só em 1 e 0, 1 e 0, 1 e 0, uma hora ia ficar finito, né? Não ia ser tão infinito assim, porque ia ficar muito perto um do outro. E o que é que eles fazem? Criaram... Deixa eu terminar de ler, explicar para vocês o que é que importa. A reprodução das imagens são formadas por uma matriz, né, de linhas horizontais e colunas verticais, que, modulado por suas linhas e duas colunas, são chamadas de pixels. Todas essas combinações... Todas essas combinações foram feitas para melhorar a imagem. Vocês lembram? Aqui é só para explicar a questão do software, tá? Explicar como foi que a gente chegou no Pix. Não se atenham muito a isso aqui, não, que é só mais a questão do Pix. Vocês lembram quando a gente tinha as primeiras TVs e LCDs que existiram? Lembram? Lembram que elas tinham, quando a gente desligava, elas ficavam um monte de quadradinho lá dentro? Pronto. É mais ou menos assim que acontece no computador, os pixels. Tem uma matriz, né? Uma matriz que é bem grandona. Que tem várias matrizes dentro, tá? Que tem um quadrado maior com vários quadrados menores dentro. O quadrado é uma beleza, né? Começa com... Mas, enfim... Já que eu comecei nesse, vamos terminar aqui. Pronto.
Olha, ninguém vai falar do quadrado da professora, não, hein? Então, vamos lá. Tem uma matriz inteira, que tem várias matrizes dentro e tem vários, ó. Cada matriz dessa vai ter vários pixels, que são aqueles... Ó, quando a gente chegar perto aqui, vamos ver, ó, aqui os quadradinhos, estão vendo? Por fora. Vocês conseguem visualizar os quadradinhos? Eu consigo bem. Isso. Então, vários quadradozinhos vão ter, as matrizes vão ter pixels dentro, tá? Quanto maior a quantidade de pixel, podem anotar isso aí, viu? Quanto maior a quantidade de pixels, menor vai ser a quantidade deles, correto? Porque vocês têm um espaço quadrado. Para caber mais, eu vou ter que reduzir, não é isso? Quanto maior a quantidade de pixels, menor vai ser os pixels. Por quê? Se eu tenho sei lá, eu tenho que colocar... Dentro de uma caixa, 50 coxinhas. Vamos botar para comida, que eu tô com fome, vamos, né? Eu tenho que colocar 50 coxinhas dentro de uma caixa. Se eu fizer uma coxinha grande, só vai caber 10 ou 25. Aí o que eu faço? Diminuo a quantidade das coxinhas, diminuo o tamanho delas para que caiba mais. Quanto mais pixels tem, menor ele será e maior será a qualidade da imagem, tá? Se perguntar assim, os pixels são pequenos, tá? Os pixels são os pequenos. Vai me dizer que o quê? Tem mais pixels. Porque o tamanho da matriz vai ser o mesmo. Tipo, se aqui, nesse quadrado aqui, vão ter 500 matrizes. Vai ser a mesma quantidade de matriz. O que vai definir se a imagem daqui vai ser boa ou não, vai ser a quantidade de pixels. Então, ele vai diminuir o pixel, para que poder a imagem ficar melhor. Entenderam? Então, quanto menores os pixels, maior vai ser a quantidade e melhor vai ser a imagem, tá? Quando a gente der o zoom, como ele falou, a imagem não vai ficar tão borrada, tá? E para esse software aqui, é muito importante essa questão dos pixels. Por quê? Porque o zoom, minha gente, é dado com muita... frequência. O zoom aqui. Essa daqui não tá com zoom, não, tá? É imagem bruta. O zoom aqui é dado com muita frequência. A gente aumenta e diminui a imagem. Então, para a imagem digital, para o raio-x digital. A quantidade de matriz, a questão do pixel é muito importante. Por isso que aqui a gente coloca o pixel. Estão entendendo? Chega. O armazenamento da imagem radiográfica digital... é feito com a imagem original do banco de dados, tá? Ou seja, a imagem que o CR manda para o computador. É feito com ela. Por mais que eu aumente, diminui, dê um corte, a imagem total vai estar lá. Do jeito que eu mando aqui bonitinho, aqui já está fotografada. Aqui é uma imagem não fotografada. E aqui já é uma imagem fotografada. Deixa eu ver aqui se eu tenho uma.
Aqui é uma imagem não fotografada e aqui é uma imagem fotografada. Note que aqui eu cortei, ó, bem mais e só deixei a parte que eu quero. Aqui é um fronton naso, tá? É o mento. Então, aqui, o que é que eu quero? Eu só quero ver aqui, ó, os seios paranasais. Eu não preciso do crânio do paciente todinho. Eu só quero ver os seios paranasais. Então, o que foi que eu fiz aqui, ó? Eu fotografei a imagem, eu melhorei a imagem. Eu cortei só para o que eu quero mandar. Entendeu? Por isso que há necessidade do pixel, né? Da boa qualidade. Só que no armazenamento, ela vai ser armazenada assim. Se eu quiser um dia no futuro, se essa imagem ficar lá, e eu quiser um dia no futuro voltar para a imagem original, eu volto. Entendeu? Aqui não tem como voltar, não, porque uma vez que imprimiu, já era, né? Mas no computador, no software, vai ter. Vocês estão entendendo? Mais uma vez eu vou perguntar. Então? Carol, eu estou muito boa explicando. Ou vocês estão mais inteligentes do que eu pensava. Agora, no dia da prova, vocês vão estar assim também? Não, mas eu estou sendo bem didática. Cadê? Não sei o que eu parei de ler aqui. Essas podem ser alteradas com o uso de software, ou seja, aquela partezinha lá que eu mostrei, tá? Podem ser alteradas com o uso de software. E para as radiografias digitais, apresentem valor legal. A imagem visualizada e armazenada no computador precisa de meios seguros para não ocorrer uma modificação da imagem original. Quando a gente manda uma imagem, faz uma fotografia dessa imagem, ela precisa de meios seguros. E quais são esses meios seguros? Um software seguro. É por isso que nas imagens, aqui, ó, vem dizendo qual foi o aparelho que você usou. No laudo da imagem, tá? Por mais que algumas pessoas não usem, mas aqui vem. Tipo, o médico, só em ele olhar, ele vai saber qual foi o aparelho. Se foi Fuji, se foi um aparelho da Fuji, se foi um Agfa. Entenderam? Precisa de meios seguros para que se torne legal. Por que, professora, se torne legal? Como eu falei, o exame é um documento, tá? O exame de raio-x, ele é um documento. Tanto é que, com fé em Deus, no futuro, todos nós, né, vamos ser concursados. Para a gente entrar e tomar posse do nosso concurso, tá? Para a gente tomar posse do concurso, a gente precisa de quê? Fazer exames. E esses exames têm que vir laudados, têm que vir com o nosso RG, com o nosso CPF, porque se não vier do jeito que eles pedem, não é legal. A gente não pode apresentar como documento. Para o INSS, quando a gente vai, Deus o livre um dia, alguém precisa fazer uma aposentadoria ou pedir alguma coisa por invalidez. Você vai precisar mostrar para o médico que você está inválido. Mesmo que ele esteja vendo você lá, todo troncho, sem um braço, sem uma perna, que Deus o livre numa hora dessa. Mesmo que ele esteja vendo, né, tem a parte da visualização, né, da perícia, mas ele também vai precisar de documentos. Porque o médico que está vendo, um dia vai morrer, um dia vai se aposentar, um dia vai, sei lá, mudar para outra coisa. Mas você vai precisar da sua pensão vitalícia, ou por alguns, né, algum tempo. Então, para poder ele fazer um documento e atestar, eu atesto que fulano de tal está inapta a cumprir com suas obrigações para com a justiça. Não sei se é assim, não, tá? Estou só inventando. Que está inapta a cumprir as suas obrigações trabalhistas, né? Porque a gente, todo mundo tem que prestar um tempo,
de contribuição trabalhista para o nosso país. Está precisando da sua aposentadoria. Por mais que ele faça esse documento e assine carimbo e dou fé, ele vai precisar de documentos provando. Porque se um dia ele tiver uma auditoria lá na frente, o que é que vai acontecer? Não. Mas e cadê os exames que provam que ela é assim? Porque só eu vendo não adiantou de nada. Antigamente, talvez um dia pudesse ter sido, né? Mas, como vocês sabem, o povo arruma brecha para comer dinheiro do governo de todo jeito, né? Aí eles foram ficando mais espertos. Não, tem que botar um documento aqui. E, minha gente, o povo vem doido. Às vezes vem atrás de cirurgia que eles fizeram há 10 anos, 20 anos, querendo o laudo daquela cirurgia. Porque é documento. É a vida dele. É por isso que eu sempre falo, quem vai fazer cirurgia, guarde. Os papéis que vier, guarde. Porque um dia, que Deus o livre, você pode precisar dele. Vou olhar aqui uma coisa. Olhem esse slide. Tá olhando? Tá olhando, Flávio? Você que tem. Tá olhando esse slide? Tá olhando esse slide? Pronto, lembra que foi aqui que eu parei na próxima aula. Lembrem que foi aqui que eu parei, viu? Porque quando chegar na próxima aula, eu ficar, minha gente, eu parei aonde? Que eu não vou lembrar. Eu não vou lembrar, mas vocês vão. Pronto? Pronto. É, vocês estão liberados, tá? Como é que fica a frequência de quem está em casa? Hã? A frequência de quem está em casa? A gente manda no grupo? Ô, menina, quem mais já fez a frequência está aqui. Então tá bom. Então boa noite para vocês. Boa noite, fiquem com Deus. Agora também. Boa noite a todos.